Eu fui lá no CEPERS e não assinei o documento exigindo um compromisso de contribuição, de pagar ou resgatar o salário, vamos dizer, como é que se diz? Piso. O piso. Sim, o piso, eu vou lá no Tumeleiro, eles te dão um piso melhor, né? Ali tem piso bom.